Allora, entriamo nel merito, D'Albert, della tua avventura all'Inter. Partiamo dalla maglia. Tu hai scelto la numero 29, perché? 29 è un numero simbolico per me, è un numero che faz parte da minha vida. Eu posso dizer que eu passei o pior momento da minha carreira, a termos profissionais e financeiros, com o número 29. E depois eu consegui viver o melhor momento também com o número 29. D'Albert, cosa ti ha sorpreso di più quando sei arrivato all'Inter? Quando cheguei all'Inter, me sorprendeu, acho que foi o estádio, a torcida, foi algo que tocou, que me arrepiou, que me chamou bastante atenção. Io ho dato un'occhiata ai tuoi social, D'Albert, e ci sono tantissime foto ovviamente con tua moglie. Mi racconti un po' dove l'hai conosciuta, quando vi siete sposati, la vostra storia d'amore? A nostra storia nasceu, foi até um pouco engraçada, porque eu fazia parte das categorias de base do Barra Mansa, da minha cidade, é um clube da minha cidade. E eu pegava um ônibus realmente para ir para minha casa, para voltar para minha casa. E ela saía da escola e às vezes a gente se encontrava no ônibus, mas não se falava, tinha aquela troca de olhares, mas só que não se falavam, porque eu também era muito tímido, ela também. Mas aí com o tempo a gente foi se conhecendo aos poucos. O primo dela também fazia parte do Barra Mansa, então aí por ele a gente conseguiu se conhecer e a gente estamos junto até hoje, já faz 6 anos. D'Albert, siamo arrivati nel posto in cui dovrai sottoporti a una prova, Drive Inter. Se vuoi tornare a casa devi passare questa cosa. Quindi abbassa il parasole, leggi ad alta voce quello che devi fare. Olá, D'Albert. Hoje vais fazer um teste em um campo verde, como o gramado do San Siro. Por esse teste, você necessita de concentração e precisão. Sabe jogar sinuca? Para passar o teste, você terá que provar quanto és bom. Com um taco na mão, senão você vai voltar a pé. Tadadam, sei pronto? Sim. Andiamo? Andiamo. Andiamo. Grazie. È un buon movimento di mano e devi tenere le gambe un pelo più aperte. Sì? Perché sei un po' così. Un po' a 45 gradi. Sì, esatto, perché la stecca passa di fianco a metà del piede. Così vai in linea e hai la visione sulla stecca. Così? Sì. Un po' aperto. Così aperto. Giocata bene. Tá vendo todas essas bolas aqui? Vou colocar na caçapa com um tiro só. Aí.
um tiro, coloco todas as bolas na boca. Até mesmo, na próxima. Tá.